Em toda a Bíblia Sagrada, nós vamos ver a primeira coisa, a primeira bênção que o Senhor Deus libera, é a bênção matrimonial, é a bênção para a família. Eu digo que tudo que Satanás mais queria é que vocês não estivessem aqui. Tudo que o inimigo mais queria é que vocês não completassem, chegassem até que as pontas do altar. Tudo que o inimigo mais queria era que vocês não chegassem aqui, tentou colocar impedimento, tentou fazer isso, tentou fazer aquilo, não é. Mas no final de tudo, vale a pena o sacrifício. Vale a pena o sacrifício. Amém? Então Deus possa abençoar a vossa vida. Em nome de Jesus, no Senhor, eu quero orar por vocês. Eu quero clamar a Deus, juntamente com todas as pessoas que aqui estão presentes. Nós vamos orar. Nós vamos pedir a Jesus que venha abençoar a vocês dois. Fique de frente para ela, por favor, meu querido. Em nome de Jesus. Isto. Oh, glória a Deus. Isso. Ô Ismael. És livre por espontânea vontade, o Senhor está aqui diante de Deus. Todas as testemunhas que aqui estão presentes, diante do céu, diante da palavra que foi ministrada. É de livre e espontânea vontade o Senhor estar aqui hoje na presença de Deus, se casando com a Sandra? Sim. Sandra, é de livre e espontânea vontade que o Senhor está aqui hoje diante do altar, diante de Deus, diante dessa palavra que foi ministrada, hoje realizando esse ato matrimonial, pela fé, pela glória de Deus. Hoje o Senhor está em liberdade, dizer isso de coração, é de livre e espontânea vontade o Senhor está se casando. Ele? Sim. Amém. Vamos ficar de pé, gente. Vamos orar por eles. Logo após a gente vai receber as alianças. Fique de pé. Vamos orar por eles. Isso. Estende as suas mãos para cá. Oh, maravilha. Não importa a sua religião. O importante é que você venha pedir a Deus que toda sorte de bênção esteja sobre eles agora. Que toda sorte de bênção esteja sobre eles neste momento. Vamos orar. Senhor nosso Deus. Ó Senhor nosso Pai, Pai, em nome do Senhor Jesus, meu Deus, eu quero pedir ao Senhor que a bênção do Senhor, meu Deus, esteja sobre a vida, Senhor, desse casal. Pai, que a bênção do Senhor recaia sobre eles agora. Pai, todas as barreiras já foram quebradas, meu Senhor. Pai, como os obstáculos já caíram por terra, meu Deus. O diabo tentou, mas não conseguiu atrapalhar. Os inimigos até mesmo tentaram, mas não conseguiram, Senhor. Oh, meu Deus, meu Pai, alcança, Senhor, agora. Ó, Senhor, esta família que aqui está sendo, Senhor, agora construída e edificada diante do altar. Eu abençoo a vida do Ismael e da Sandra e te peço a tua bênção em nome de Jesus. Amém. Vamos receber as alianças, vamos? Em nome de Jesus, graças a Deus.
representação de um casamento. É claro que materialmente essa aliança aqui significa que a partir de hoje o Senhor é um homem que é casado, é casada. Mas essa aliança não pode estar apenas no nosso meio. Ela precisa estar guardada no nosso coração. E nós vemos aqui que essa aliança ela não tem emenda. Ela é feita, ela é derretida e formada sem emenda. Assim também deve ser no nosso coração. Não pode ter emenda, não pode ter trincas. Essa aliança, ela é eterna. Amém? Então que Deus possa, em nome do Senhor Jesus, a partir de hoje, estar fortalecendo vocês em nome de Jesus. Fica de frente para ela, por favor. Mais uma vez. Graças a Deus. Isso. Vocês cheiram só mais um pouquinho para lá. Isto. Isto. Sandra, diante do altar, diante de Deus e de todas as testemunhas, nesta noite, recebe essa aliança como prova do meu amor e da minha fidelidade. Ismael, diante do altar, diante de Deus, nesta noite, recebe esta aliança como prova do meu amor, na minha fidelidade. Amém? Segura na mão dela, fica de joelhos aqui. Isso, nós vamos orar mais uma oração. Pedimos a Deus, para Deus completar, em nome de Jesus. Isso. E selar esse compromisso. Mais uma vez vamos orar, gente. Isso, mais uma vez. Vamos orar, Senhor nosso Deus. A aliança já foi trocada, meu Deus. Aqui estão seus filhos diante do altar. E eu quero pedir ao Senhor que o Senhor venha, meu Deus, nesse momento, selar esse compromisso. Ó Deus, eu quero pedir ao Senhor, neste momento, juntamente com todos os amigos, familiares agora, Pai, que a vida de Sandra, ó meu Deus, a vida, Senhor, do Ismael, estejam agora, Senhor, guardadas diante do Senhor, e que a bênção do Senhor, meu Deus, possa estar sobre a vida deles, para a honra e para a glória do seu santo nome, em nome de Jesus, amém. Alguém pode aplaudir Jesus, gente? Na noite desse dia, um dia tão especial, hoje sábado, mês de novembro, diante de todas essas testemunhas, diante de Deus, eu sou o pastor Marcelo de Paula, eu tenho o prazer, a autoridade em Deus, em nome de Jesus, de vos declarar, marido e mulher, estão casados. Deus os abençoe. Beija sua noiva, meu querido, seja feliz. Abençoe, tá? Vai em paz, vai nessa sua força e que o Senhor continue te abençoando. Hoje se inicia, a partir desse momento, uma família, Ismael e Sandra, na presença do Senhor. Lembrando sempre, vivamos a cada dia da nossa vida como se Cristo voltasse
no próximo dia. Amém? Deus os abençoe em nome de Jesus. Estão casados, gente? Eita! Isso, estão casados. Pode bater palma. É pra Jesus isso aí. O céu, a terra e o mar fez os sonhos tão bonitos pra sonhar. Fez a lua e os mistérios do novo ar e o crepúsculo como fosse o cortinar. E fez as gerações até chegar em
lado aqui, ó. Todos os ganhos. Show me some.